tempo que eu queria dizer. E só fiquei à vontade pra fazê-lo depois que descobri que as menores coisas do mundo nos revelam a razão do existir. Sem rodeio decidi lhe falar que é pesado sufoco. Amor não é pouco que me dói quando vejo alguém passar pela vida desprezando uma flor natural. Rara, cara, a vida nunca deixou de ser rara, cara. A vida nunca deixou de ser cruel. E o cair das folhas e dos cabelos trazem o medo até nós. Vou viver pra sempre, o que seria pior pra quem é afim de entender. E na verdade banhar-se e ter o compromisso e o prazer de amar, defender uma joia rara, cara. A vida nunca deixou de ser rara, cara. A vida nunca deixou de ser um dom. Dum-dum-dum, beat bom. Dum-dum-dum, beat bom. Tchurim-bap, dum-dum-dum, beat bom. O cantor e compositor jauense Paulo Eduardo Giuseppe, ou Paulo Pim, lançou em novembro de 2011 o seu primeiro CD, A Música Progressiva Brasileira de Paulo Pim. Ao longo da carreira, já compôs mais de 50 músicas, metade gravadas ou em fase de gravação. Já representou a região no mapa cultural paulista e em outras competições musicais do estado. E é com ele o nosso bate-papo de hoje no Câmara Cultura. Paulo, muito obrigada pela sua participação, pela sua presença. Agradeço também ao Murilo, né, que acompanha você nos shows, é isso? Exato. O Murilo está sempre com a gente nas aventuras musicais aí, em todos os cantos. E obrigado pelo convite, pela oportunidade de participar aqui com vocês. Essa música de introdução do Câmara Cultura, Rara, é uma composição sua? Sim, foi feita já há algum tempo aí. Acho que começo de... anos 2000, mais ou menos, que ela surgiu essa música. E é faixa bônus do seu CD? Vou mostrar aqui o CD do Paulo Pim. Pode pegar aqui para mim. Esse CD que você lançou em novembro de 2011, são todas composições suas, Paulo? Tem uma letra que não é minha, é de Emerson Sbardelotti, que é um compositor de Vila Velha, Espírito Santo. Ele conheceu minhas músicas pela internet, daí deixou legal, assim, se identificou, né, com o estilo, e mandou uma letra para mim pedindo que se eu pudesse musicá-la, fazer. Sim. E deu certo, eu vi que fluiu naturalmente, assim, e eu fiz para ele... Isso foi uma conversa de internet. É, e eu fiz para ele eu musiquei a música para ele, né, para mandar para ele. Por fim, a gente acabou se interessando, gostando da música, também se identificando com ela... E acabou ficando pro disco também. E no caso, todas as demais, né, 17 músicas, todas composições próprias. São, né? São mesmo. De quando? Desde quando você compõe? Desde criança? Ah, da adolescência para frente, assim, começou a pintar os primeiros sinais. Tudo é questão de amizade, né? Você tem guardado ainda a sua primeira composição? Não tenho mais. Eu não tenho mais garrancho. Como que surgiu essa ideia? Aliás, eu não tenho muito esse saudosismo, não. Eu não fico guardando muita coisa, assim, de, ah, vou guardar para montar. Eu sou, assim, tranquilo quanto isso aí. Acho que importante é a ideia, é a coisa fluir, pintar mesmo e fazer. Você perguntou quando... Desde quando você tem essas composições guardadas? Mais ou menos uns 13, 15 anos, assim, que eu comecei a fazer. Acho que com 13 anos mesmo foi. Tá, isso na parte de composição. É. E a parte de intérprete, de cantor, surgiu nessa mesma época, logo na adolescência, como que foi? Essa época aí eu tinha, como eu estava falando, questão de amizade, né? É. Com quem,
com quem você se relaciona, assim, acaba influenciando muito nas coisas. Eu tinha muita influência, sofri muita influência dos meus tios, né, meu pai. Meus tios cantavam, assim, em lugares, mas como já tinha um negócio, um esquema formado mesmo. Meu pai, mais por brincadeira, nas reuniões familiares, até hoje, né, nas festas de família, a gente acaba... É, vira violão, vira moda de viola, aquelas então, coisas. Então, mas né? A área deles é a música raiz, né? Você já optou aí pelo pop rock. É, porque eu também fui vivendo com outras pessoas, né? E amigos meus, e na época eu tinha uns amigos que gostavam também disso aí, e a gente foi se envolvendo com isso. Talvez até um pequeno festival que teve na escola, no Caetano Perlatti, lá no, quando eu estudava, no, sei lá, quinta, sexta série, não sei. Aí que eu comecei a pegar esse gosto, poxa, a gente tem capacidade de fazer um poema para um jogral, então acho que também dá para fazer uma música. E esse gosto familiar também, essa herança familiar, aí acho que acabou se fundindo tudo isso aí. E também teve muita participação de coisas de igreja, tá? Tocar na missa, essas coisas, de comunidade. Então daí que começou a pegar o negócio do violão, de aprender a tocar violão, essas coisas e tal. Foi por aí, mais ou menos. Certo. Fala um pouquinho mais sobre esse CD. Ah, esse CD aqui, eu agradeço Nossa. Muito a Deus de ter conseguido compilar nele 18 músicas minhas. 15 delas foram, né, nessa época agora dessa gravação, que foi uns 2 anos e meio a 3 anos que eu demorei para gravar elas. E antes, tinha gravado avulso, assim, uma de cada vez, com muita dificuldade, assim, financeira principalmente, a Febre, e Raro e Alto Falante Universal. São cada músicas já conhecidas, principalmente por conta da internet e dos bares, das muito, casas de shows. Muito também pelas FMs daqui da região, que a Febre, por exemplo, ela foi muito executada. A Febre foi gravada em 98, então ela tocou muito aqui na região. E Rara também tocou, e Alto Falante Universal, por ter ido representar a cidade e a região no mapa cultural, então também elas ficaram conhecidas. E as você demais... Fala assim, essas músicas, elas já estavam gravadas, você chegou a gravar em estúdio? É, estava gravada em estúdio, tudo, só mas que elas não pertenciam a nenhum álbum. E daí o pessoal fala, ah, você vai deixar a Febre fora? Pô, tem que pôr a Febre, e o CD vai ficar pronto? Ah, tô quase ficando. E a Febre? Ah, não vai entrar. Como não, né? Daí tem que entrar a Febre e tal. Daí eu falei, bom, vou criar um bônus aqui, né? Que são essas gravações mais antigas. E também coloquei. Quanto tempo que você levou, assim, para decidir? Vou compilar isso num CD até a fase realmente final, até novembro de 2011? É, foi uns 3 anos, mais ou menos. Antes, houve uma tentativa antes com banda, assim, com banda formada, né? Que era o Murilo, o Estevam, o Vermelho. É, o Gutão, o Gigão na bateria, e a gente conseguiu gravar acho que 5 ou 6 faixas, mas faltava pôr vocal, faltava mixar, faltava muita coisa. E aí houve um stand-by, daí mais pra frente eu voltei com o Carlão Francischini, que muito me ajudou, que trabalhou demais nesse disco pra mim, assim, junto comigo. Quem que produziu? Eu e o Carlão, a gente foi fazendo juntos. É, e com a participação de um monte de amigos aqui da cidade, da região. Participaram ao todo 25 músicos. 25 músicos? E todos, posso lhe dizer aqui, que foram pela amizade mesmo. Assim, pessoas que a gente já... Mas eles cantam junto com você? Tocam, cantam. Arquimedes gravou flauta e fez uma orquestração. É, teve o Paulinho da Damos que gravou percussão. O Murilo gravou guitarra, violão. O Zen gravou um saxofone lindo, o nosso querido Juninho Toledo, que não está mais com a gente, mas em carne, né? Mas ele gravou uma percussão muito linda também na música União dos Povos. Então teve um monte de músico que participou, teve o João Beazotto na gaita, teve, enfim, o Carlão Francischini tocou vários instrumentos. Teve 3 ou 4 contrabaixistas, o Zezão, o Norberto, o Vermelho. Foi uma soma então, de esforços. É, e teve as meninas que também vieram para cantar, a Karen. A Karen cantou super bem, foi lindo. A Maísa, teve mais gente. Né? A Dani Zago também. Então, foi legal, foi uma participação assim envolveu muitos músicos aqui de Jaú.
E isso foi que eu, é uma coisa que eu gosto muito de ter acontecido, porque parece que a energia do disco ficou mais forte, porque não foi uma coisa gravada assim no estúdio, quietinho, só um grupinho, só uma, não foi uma coisa que meio que foi disseminada assim e muita gente participou. Isso. Então, por favor, vamos fazer música aí pra gente. Você estava falando inicialmente do Nosso Amanhã, que foi, que não é composição sua, né? Ah, tá. Pode ser essa música para começar? Ok, vamos fazê-la. A poesia não escolhe lugar, felicidade não escolhe lugar. Um abraço, um sorriso, um olhar levam onde não se pode pensar. Sussurros silenciados pela lua, gemidos arrepiantes nos ouvidos e nossos corpos se encontrarão aos acordes do velho violão. Então vamos para as águas mais profundas e cruzaremos tantas outras estradas e encontraremos pessoas sorrindo enquanto ouvem as nossas toadas. Sendo comunidade, mesmo em particular, cantando, assoviando, relembrando todas as emoções que não cabem no meu peito e nos fazem sorrir de novo e que não saem peito. Esperamos chegar amanhã, do amanhã, no nosso amanhã. Seca no Câmara Cultura. E hoje eu vou pedir para vocês emendarem mais uma música aí para a gente encerrar esse primeiro bloco e daqui a pouco a gente já volta com mais Câmara Cultura. O que, que pode ser agora? Vamos fazer uma canção que ela não está no disco, é uma pena, mas ela está sendo reservada para um outro momento, chamada Conversinhas.
composição sua. Sim. Vamos lá. Provocamos lucros a donos de bares que bons milhares arrecadam sem fim. Dependemos muito das sobras e das generosas de todo botequim. Já com a mente fraca, a alma na poeira, neurônios na lama e a cama emprestei pra um faquir. Faça bom uso que sirva pra ele, pois já há algum tempo desisti de dormir. Veneramos vultos de quem não merece sequer uma prece, um pletes mascado, e nem é culpado, tão pouco somos pela herança deixada por nós, nós mesmos em vidas passadas. Eu não cansei de caminhar, só me entreguei ao modo sofrer à toa. Encenamos um mundo tão civilizado que no fundo é malvado e está armado até os dentes. Expõe contingentes a torturas, mas carrasco que a fome é a dor de se ver impotente. Atiramos merda no ventilador e um canto de horror pode até soar bem. Ao bater desespero, gritamos, mas se tudo vai bem, esquecemos de Deus. Quanta ingratidão! Eu não cansei de caminhar, só me entreguei ao modo vil viver e sofrer à toa. Olá, estamos de volta com Câmara Cultura, hoje recebendo Paulo Pim, também acompanhado do Murilo Fonseca. E Paulo, eu já vou perguntar para você, o seu CD, Música Progressiva Brasileira de Paulo Pim. Mas afinal, o que é Música Progressiva Brasileira?
É o meu MPB. Explica pra gente que mistura que é essa. O nosso MPB aí, né? A música progressiva, ela tem mais... A gente ouve muito, só interrompendo, falar em rock progressivo. Isso, né? Tem mais ligação com o rock, assim. E a progressiva, ela deixa você te dar liberdade de criação. Você pode, assim, navegar por harmonias um pouco mais ousadas, experimentais. Direção, e nas letras também, direção, né? Direção da música. Isso, né? Tudo essa parte aí. E eu coloco brasileira, não só para fazer o link com o MPB, né? Música progressiva brasileira. Mas porque, horas, eu sou brasileiro e tem baião aí no meio, né? O alto-falante universal, você é um coco de roda. Então tem vários estilos... Que tem mais cunho brasileiro, né? Então, é uma música progressiva que te dá liberdade, ou seja, dá liberdade na sua criação, né? E na poesia em geral, e com cunho brasileiro, né? Com cunho do jeito nosso, tupiniquim, de fazer as coisas. E enquanto compositor, sobre o que falam as suas músicas? Olha, tem bastante... Tem temas variados, mas parece que todos os temas acabam... caindo sempre assim dentro do ser humano, do lado mais existencialista, do lado do sentimento e das aflições do dia a dia, das inquietações, né? E bastante questionamento também, porque eu tenho assim sempre uma vontade assim, né, em shows e também que quando as pessoas estão ouvindo músicas do disco, de uma forma ou de outra, que provoque reflexões, né? Que provoque assim, dúvidas, que gere pensamentos. E acho que isso aí é uma ferramenta que a música pode Paulo, assim, para o compositor, no caso para você, as músicas, as letras, elas são sempre autobiográficas? Você fala de você mesmo ou dá para separar esse sentimento? Eu tenho... Você já falou que você fala muito de inquietações, você é muito inquieto. É por dentro, né? A gente fica cada um, a gente não sabe como que são as pessoas, né? Eu tenho comigo, assim, umas coisas que eu acabo passando pra música, assim. Tem músicas do disco aí, tem outras que não entraram, que eu acabo falando muito de mim, assim, mas falo de uma maneira meio figurada. E também tem outras coisas que não tangem a minha pessoa. Olha que interessante, também tem coisas que já foi parte de mim, foi um estado de espírito que eu já tive lá atrás. Mesmo porque esse disco aqui tem músicas de 15 anos atrás, de 20 anos atrás, até a Hipocrisia tem mais de 20 anos, por exemplo. Que são de determinadas coisas que eu já... Foi uma época, foi um sentimento que eu tive em determinada época, né? Hoje em dia já a gente vai se... modificando, né? A gente vai amadurecendo. E que acabam sendo, né, sentimentos, né, sentidos. Opa. Por todos, né? As suas músicas acabam identificando com outras pessoas, com o sentimento de outras pessoas. É bacana, porque cada... Parece que a hora que repete nas outras pessoas isso aí... Parece que foi escrito pra mim. Teve vários testemunhos bacanas, assim, já, de pessoas chegarem e falarem, nossa, você escreveu tal coisa e calhou certinho com o que tá acontecendo comigo, tal. Falei, mera coincidência. Com certeza. Fazer mais um som pra gente? Vamos fazer um som. Vamos lá. O que vai ser agora? Bom, vamos pegar a Flauta Neira. Flauta Neira é uma música que não, por exemplo, que não tem muito a ver assim comigo. Só. Uhum. É uma coisa que eu fiz assim, pensando no geral, no coletivo. Assim. Vamos lá então. Tá? Me acusa
me acusa de sedução. Me olha, me come com seu olhar, me considera tão frágil, sabor existe em cuidar. Só seu e me acolhe todo em seu interior, me cura, sua energia é do bem, me molha, me encharca pleno e total. Inunda por tudo ao meu redor. Remo com força em tuas águas, na queda vou despencar. Quero beber dessa água, não pleno me saciar. Mais sobre a sua vivência musical. Você, por muito tempo, foi vocalista da Matahari. É, eu acho que 17 anos, menos um período de um ano que eu fiquei fora, uma ocasião aí. E no começo eu toquei numa outra banda chamada De Praxe, uns amigos aí, hoje não tem quase mais ninguém aqui morando aqui em Jaú, no De Praxe. E aquela coisa de garoto, né? Tal. Depois eu fui a Matahari mesmo e esses lances próprios também, de música própria. Faz mais um som pra gente? Vamos fazer um blues chamado Blues da Conclusão. Rapaz, que sempre perguntava: amigo, como faz? Amigo, como faz pra se viver em paz? Pra dar um fim nas longas noites, acordado demais. Seu rosto retratava um tom monê de desgosto, a todos espelhava a dor do próprio rosto, no seu próprio rosto, em todo mês de agosto.
No mês do vento reside um sofrimento suposto. All right, play the blues. Sabia de desventura qualquer que lhe tirasse família, amigo, grana, mulher, amigo, grana, mulher, tudo que um cara mais quer. O que faria ter um homem tanta falta de fé? O que faria ter um homem tanta falta de fé? Essa triste história merecia um desfecho, porém o final pra vocês eu deixo. Bote a mão no queixo e se ponha a pensar, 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 até que um dia esse homem irá se tornar. Até que um dia esse homem irá se tornar. Até que um dia esse homem irá se tornar. Extravia minha morte.
no abandono dos bacamartes aos gaiteiros, seja um canto brasileiro. Cravo, zamponha, berimbau, alto-falante universal. Em nome dele sou forte, um ferimento sem dor. Mas vigia meu orgulho, silencia meu furor. Apazigua meus acordes, trace forte meu vetor. Extravia minha morte, canta e eterniza a sorte neste canto salvador. Oh, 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 oh. Estamos de volta com o terceiro e último bloco deste Câmara Cultura, hoje recebendo o Paulo Pinho e o Murilo Fonseca. Paulo, essa música que vocês acabaram de executar, Alto Falante Universal, ela participou do Mapa Cultural Paulista, que é, digamos assim, uma das maiores expressões de revelação de talentos no interior do estado, é isso? É, bem bacana. O Mapa Cultural Paulista abrange vários tipos de arte, né? Artes cênicas, artes plásticas, música, teatro, e vai embora, um monte de coisa aí, né? E eu tive a satisfação e a honra de ganhar aqui na cidade de Jaú, isso em 2001, né? Depois, no final de 2001, lá em Promissão, perto de Lins, é toda a região de Bauru. Foi a fase regional do Mar. Regional. E depois, no começo de 2002, foi lá no Memorial da América Latina. Você representou a região? Isso, eu fui representando aqui a região de Bauru. E foi muito legal. E foi as 20 finalistas do estado, né? Foi muito bacana. Fomos com banda, a prefeitura me ajudou com ônibus aqui. Foi legal, foi bastante gente para assistir. Foi um dos momentos assim, mais emocionantes que eu tive, assim, também até de maior nervosismo, porque é um palco muito, né, muito sagrado lá no Memorial da América Latina, né? Então, essa música, ela esteve entre as 20 melhores do estado como composição. Isso. Na categoria era composição musical. E saiu tem um CD, inclusive, que é duplo, que tem as gravações ao vivo daquela noite lá. E aí lá no Memorial você interpretou a música para os presentes. Foi com a banda aqui de Jaú. Foi com o Matahari, inclusive, que tocou junto. É um dos eventos assim, mais marcantes para você? Ah, foi, sem dúvida, um dos momentos fortes. Teve também vários shows no Sesc, no teatro aqui em Jaú também, foi muito legal. Várias vezes que eu me apresentei no teatro. Em 2006, no Júlio Cultural, foi muito legal, assim, que a gente preparou um show muito forte, né, querendo. A gente tem tudo gravado, isso aí. Uhum. É muito bacana. Bom, a gente está falando aqui, falou do seu CD, seu primeiro CD lançado em novembro de 2011.
Mas nesse CD, por exemplo, nós temos aqui 18 músicas, 17 composições suas. A gente sabe que o seu repertório, as suas composições, elas passam aí de 50. Você tem aí pretensão de lançar um novo CD, de reunir essas composições? Como que é isso? Olha, a questão da mídia, né, da distribuição depois disso aí, ela tem várias formas e várias interpretações de lidar com isso aí. Outro CD, eu não digo que nunca mais farei, mas porque eu penso que se eu puder fazer outras gravações isoladas de um CD e mesclar com imagens,